Nosso contato agora é ao vivo com o Rio de Janeiro. Vamos falar também de pandemia e também de vacinação. Matheus Coelzer, a preocupação com a cepa indiana não para de crescer por aí no Rio. Como está a situação especificamente de idosos, hein? Bom dia para você, Adriana, a todos que nos acompanham aqui na Jovem Pan. Trago uma notícia nessa segunda-feira, infelizmente, negativa. Ontem à noite, o secretário de Saúde aqui do Rio de Janeiro informou que depois de várias coletas laboratoriais, hoje o número de infecção pela variante do coronavírus Delta já chega a 56%. Por isso, ele nas redes sociais informou e solicitou que as pessoas, mesmo imunizadas, continuem usando a máscara. Essa variante que começou também na Índia e depois passou para os Estados Unidos, onde a vacinação já estava bem avançada, é uma preocupação aqui no Rio de Janeiro. Ele falou que o Rio de Janeiro, capital fluminense, já se tornou o epicentro com a questão dessa cepa da Delta. Portanto, ele vai solicitar a pasta hoje à Secretaria Estadual da Saúde que aumente o número de leitos para casos graves do coronavírus. Agora, outra informação que a gente traz, Adriana, é um levantamento feito pela Fiocruz, que mostrou também, infelizmente, que o número de idosos contaminados pelo coronavírus tem aumentado, principalmente em pessoas acima dos 60 anos. E quando a gente fala na faixa etária de 80, é pior ainda. Na última semana foram 848 casos, 848 internações e na última semana o número de óbitos chegou a 175. Foi o pior desde fevereiro. Por isso, as autoridades falam que as pessoas mesmo imunizadas devem manter todos os cuidados. E três fatores, segundo os especialistas, têm agravado essa situação em relação aos idosos. A questão da falta de cuidados, a falta de uso de máscara, a perda gradativa do efeito da vacinação e por isso que todos os especialistas pedem que as pessoas adotem todos os cuidados de higiene. Só para falar ainda de ontem, que a gente estava ainda na orla acompanhando toda essa movimentação, a gente presenciou, Adriana, que muitas pessoas, e principalmente idosos, majoritariamente não estavam usando máscara. Portanto, as autoridades recomendam que mesmo com a primeira e a segunda dose, as pessoas continuem se cuidando para que esses números possam, de fato, baixar.